Bom dia, Brasil! E num dia sem notícias, as bolsas mundo afora estendem o bom humor de ontem, ainda na esperança de que o primeiro corte de juros nos Estados Unidos vai ser mesmo em junho, apesar do presidente do Banco Central americano ter dito ontem que precisa de novos dados econômicos para tomar sua decisão final. Os investidores estão preferindo olhar o lado cheio do copo e agora aguardam o payroll, o dado econômico mais importante do mundo que sai amanhã. São os dados do emprego do cidadão urbano americano. Hoje vai sair o pedido de seguro-desemprego na América e também um monte de diretor do Banco Central americano vai falar: será que o Fed vai mesmo cortar os juros em junho? Sei não, hein? De qualquer maneira, por mais que as apostas lá na CME, a Bolsa de Chicago, pro primeiro corte de juros em junho tenham caído, elas continuam acima de 50%. Mas o mercado tá apostando mesmo é que o Banco Central Europeu vai cortar os juros mais e mais rápido esse ano e no ano que vem. A economia na Europa tá mais fraca, corroborando essas apostas. Aliás, hoje vai sair a ata da reunião do Banco Central Europeu, hein? Olho nisso, vem ver as bolsas. Lá nos Estados Unidos, o Dow Jones e o S&P sobem 0,3, a Nasdaq 0,4, a Inglaterra sobe 0,45 e na zona do euro as bolsas estão praticamente no 0 a 0. As mineradoras estão subindo na Europa e segurando as bolsas, apesar da China estar fechada e a gente não ter cotação de minério de ferro. Até o ADR da Vale, que já está operando no pré-mercado de Nova York, está subindo 0,8% agora, quase 1%, apesar do Tribunal de Justiça do Pará ter suspendido ontem à noite a liminar que autorizava o funcionamento da mina de Onça Puma. Ou essa mina é irrelevante, ou essa notícia já era esperada. Realmente, eu não sei. O petróleo está no 0 a 0, mas o Brent está na máxima do ano, US$ 89,30. O ouro nem se fala, tá na máxima histórica, US$ 2.313 agora. Os bitcoins estão US$ 66.400. E por aqui, a novela da Petrobras continua, depois que ganharam forças os rumores de que o presidente Jean Prats vai ser demitido. A Folha, de acordo com a Folha, ele teria pedido uma audiência com o presidente Lula para definir o seu futuro. Eu sou Pablo, diretamente do escritório da XP de Natal, da nossa querida Rio Grande do Norte, bons negócios, vai, Torinho!